do regulamento eleitoral no âmbito do CAU. Por favor, Anderson, com a palavra. Bem, senhores, após a análise da resolução proposta pela presidência sobre esse assunto e após a análise da resolução número 55, que também tratava do assunto, para os casos de vacância, a gente achou mais importante elaborar uma terceira resolução, ao invés de propor a modificação da resolução 55. Porque o texto da resolução 55 tratava muito da questão das vacâncias. E não é esse o espírito do que nós estamos querendo atingir. Então, nós temos uma proposta de resolução em contraponto à proposta de resolução colocada pela presidência para que a gente possa analisar e decidir sobre uma das duas. Bom, sobre a proposta colocada pela presidência, nós já temos conhecimento, né, que foi lida no ponto de pauta logo no início da manhã de ontem, não? Item 6.3, sim. E a nossa proposição trata-se de criar simplesmente uma comissão temporária que tenha a incumbência de fazer uma norma eleitoral. E eleger os membros dessa comissão temporária, e o texto aí também estabelece a destituição dessa comissão logo após a conclusão, para que ela não se confunda com nenhuma outra comissão que vá fazer o processo eleitoral, aí sim, tendo obrigatoriedade do plenário para operar. Então, se me permite, eu vou iniciar a leitura. Deliberação plenária número tal, de março de 2014, que institui a comissão temporária para a elaboração do regulamento eleitoral no âmbito do CAU. Ou seja, é uma comissão eleitoral comum. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, no uso de suas competências previstas no artigo 28, incisos 2 e 3 da Lei 2.378, de 31 de dezembro de 2010, e nos artigos 2º, inciso 2º, 3º, inciso 4º e 5º, 9º, dos incisos 1, 30 e 42 do Regimento Geral, aprovado pela resolução do CAU-BR, número 33, de 6 de setembro de 2012, e de acordo com a deliberação adotada na reunião plenária ordinária número 22, realizada nos dias 5 e 6 de setembro de 2013, e considerando que o processo eleitoral no âmbito do CAU-BR e do CAU-UF deve ser realizado a cada 3 anos, considerando que o regulamento eleitoral do ano de 2011, considerando que o regulamento eleitoral no ano de 2011 necessita de adequações para sua melhor aplicação, considerando a necessidade de estudos fundamentados em suas especificidades, decide. Artigo 1º. Fica instituída a comissão temporária para tratar de elaboração de regulamento eleitoral com vistas a disciplinar o processo eleitoral no âmbito do CAU. Inciso 1. A comissão temporária será constituída por 5 membros. Por que membros? Porque não necessariamente precisa ser conselheiros, ainda que a gente decida que esta será assim, mas está na regra da comissão temporária. 2. O plenário do CAU-BR designará, dentre os seus membros da comissão temporária, um coordenador e um coordenador adjunto. 3. Os membros dessa comissão temporária não terão suplências. Destaque no inciso 1º, por favor. Só no inciso 1º, Zé. Um destaque no inciso 1º para mim. Rola a barra, por favor, Zé Mauro, para eu conseguir ler o resto. Obrigado. Artigo 2º. A organização e a ordem dos trabalhos da reunião desta comissão temporária obedecem à regulamentação estabelecida para o funcionamento da comissão ordinária com as devidas adaptações. Isso é o que diz o regimento.
Artigo 3º. A comissão temporária criará cronograma de atividades com vista ao pleno desenvolvimento e elaboração do regulamento eleitoral. Isso é o que diz também o regimento. Artigo 4º. A comissão temporária encaminhará o regulamento eleitoral para aprovação do plenário do CalBR até a reunião plenária ordinária do CalBR do mês de maio do corrente ano. Artigo 6º. Os conselheiros... Destaque no 5º. Abaixa, por favor, para me dizer quarto, se é o quarto. Isso. Artigo 5º. A comissão temporária será desconstituída no ato de conclusão de seus trabalhos. Destaque no 4º, por favor, para o colega Fernando Costa. Destaque no artigo 4º. Artigo 6º. Os conselheiros federais eleitos pelo plenário do CalBR para compor a Comissão Temporária Eleitoral Nacional são 1, 2, 3, 4 e 5, tendo coordenador e coordenador adjunto a serem preenchidos também. Artigo 7º. As reuniões ordinárias da Comissão Temporária serão realizadas de acordo com o calendário de reuniões elaborado em atendimento ao seu cronograma de atividades. Brasília, 14 de março de 2011, Antônio Francisco de Oliveira, presidente do CalBR em exercício. Destaque no artigo 6º para o colega Oscarito. Então, vamos voltar para o início do texto, para os destaques. Antes de iniciar os destaques, eu queria pedir ao Anderson e à Ana Karina que tirem uma dúvida, porque... lá na denominação da norma, lá no início, Zé Mauro, por favor, estamos chamando de deliberação, mas o formato dela é de resolução. Eu pergunto se isso foi deliberado, se foi um equívoco. Na verdade, a proposta da comissão de organização ainda é para disciplinar isso, que não virou deliberação, que é um assunto que volta e meia se toca, mas ainda não foi deliberado. No entanto, esse formato é o que a Casa tem utilizado para tratar deliberação e resolução, e aí a mudança só é simplesmente na palavra decide ou resolve. A gente pode organizar o formato, eu também concordo que não deveria ser feito dessa forma, teria que ser item, quando é deliberação, é decide um, dois, três, todas as ações que precisarão ser feitas. No entanto, foi o formato utilizado no último documento que tratou do assunto, que é uma resolução. No entanto, não há necessidade da criação de uma comissão ser um documento chamado resolução. Mas eu acho que o mérito como um todo, acho que fica interessante, e esse documento se ajusta o formato num segundo momento, tendo em vista a pressa na elaboração desse documento. Eu acho que está esclarecido, de fato, é isso mesmo, não imagino a necessidade de uma resolução, até porque esta teria que ser publicada em diário oficial, com todas aquelas consequências. Então, acho que sim, talvez seja o caso, e oportunamente, apenas adequar o formato, mas aí, enfim, não é uma questão central. Bom, então, entrando nos destaques, o primeiro destaque foi eu mesmo que pedi, no inciso 1, eu pergunto aos dois colegas, relatores, a comissão ali está dita que ela é constituída de 5 membros. Eu pergunto se está se considerando a possibilidade de ser formada por um único conselheiro, ou mais de um, mais menos de 5, de tal modo que contenha também aí arquitetos não conselheiros, ou se a intenção, como consta do artigo, acho que é o 6º, é somente composta por conselheiros. Não sei como é que vocês estão vendo isso. O artigo 6º ele vai resolver esse item. Na verdade, é porque isso foi transcrito do regimento, e como comissão temporária, não existe obrigatoriedade de ser conselheiro federal, embora a gente entenda que no dia de hoje a gente vai sair com esses nomes definidos, para, assim, o grupo começar já a trabalhar. Pelo menos foi isso o discutido no dia de ontem. Senhores, vejam, está 5 membros porque o regimento estabelece 5 membros.
né, e comissão temporária, que foi a formatação que nós encontramos para tratar desse assunto nesse momento, permite que sejam membros externos também, desde que haja um conselheiro. Isso vem a calhar, porque, em se tratando de uma norma eleitoral, eu acharia importante a indicação, por exemplo, de um dos nossos funcionários advogados para compor essa comissão como um membro, e não simplesmente como assistente dela, mas também como um membro, em se tratando dessa norma, ainda que a gente tenha todo o aparato técnico da instituição para tal. Mas, Anderson, o regimento permite um profissional de outra área compor a comissão? Não permite. É só um profissional arquiteto? Parece que seria membros externos, profissionais mais arquitetos. Especialista. Né? Não especifica, não? Bem, de todo modo, eu acho que é algo a refletir. Se nós... seria realmente importante ter, por exemplo, um assessor jurídico como membro da comissão, uma vez que ele seria, de qualquer maneira, uma pessoa que estaria ao alcance da comissão, presente na comissão. Então, teria que ver em que medida seria difícil compor com 5 conselheiros, já que esse, entre aspas, sexto membro estaria já à disposição da própria comissão. Então, escrevo sim. Bom, terminou sua pergunta, Oscarito? Posso responder? Já. Ana ou Anderson vão responder, em seguida eu passo para o Napoleão. Não, eu não concordo com a fala do Anderson, porque eu acho que a Casa tem a obrigação de dar esse apoio. A comissão vai se organizar num período curtíssimo para tratar de um assunto delicado, trabalhoso, então é uma obrigação da Casa disponibilizar um profissional da área jurídica para dar essa assessoria. Então, vamos ter os 5 conselheiros, a gente já combinou no dia de ontem que esse plenário definiria essa comissão. Por isso, essa pressa em tratar disso no dia de hoje, exatamente para definir quem são os conselheiros federais para fazer parte disso. É só o formato de deixar 5 membros, porque é assim que está no regimento. Obrigado, Ana. Você queria complementar, Anderson? Não, só para esclarecer, a minha opinião está dada, mas em respeito à colocação da colega Ana Karina, mas só para poder responder, o artigo 36 deixa claro, colega Oscarito, a respeito da sua pergunta, né? A comissão temporária é composta por um número fixado pelo plenário do CalBR, entre no mínimo 3, no máximo 5 integrantes, entre conselheiros federais e profissionais com experiência ou conhecimento comprovado no tema, certo? Tendo como base a sua complexidade. Então, podem ser qualquer tipo de profissional que tenha experiência no tema. Por isso é que eu ponderei com relação aos profissionais da área jurídica. Mas vamos lá, com relação ao destaque, então está esclarecido, né? Obrigado, Anderson. Está sim, pela ordem, colega Napoleão, ainda sobre o item 1. Bom, exatamente, sobre o que o Anderson falou, o regimento, eu entendo que quando o regimento fala em profissionais, eu entendo que são arquitetos, profissionais, toda vez que se fala em profissionais nesse conselho, se refere aos nossos profissionais regulamentados por este conselho. Assim eu entendo. Por outro lado, eu creio que é um tanto quanto incompatível a situação de uma pessoa que presta uma assessoria ao conselho e, ao mesmo tempo, vai participar de uma instância deliberativa, porque a comissão, internamente, ela vai ter que tomar deliberações e eu acho que é incompatível com o cargo de assessor, seja um profissional da área de direito ou de arquitetura, mas sendo assessor, ele não pode assumir um papel deliberativo a respeito dos encaminhamentos do conselho. Acho que seria incompatível. Né? E creio, inclusive, que acho que o problema se resolve facilmente, como disse a Ana Karina, porque nós teremos aqui tranquilamente 5 conselheiros dispostos, acredito, a participarem desta comissão. Acredito que sim. Muito obrigado, Napoleão. Entendo que os esclarecimentos foram dados, o inciso primeiro, ele é claro, e com isso nós vencemos esse destaque. Eu peço ao Zé Mauro que apague a marcação em amarelo e passamos para o inciso, para o caput do artigo 4º, com o destaque do colega Fernando Costa. O destaque é acrescer apenas uma palavra, porque a comissão temporária encaminhará não o regimento eleitoral, mas uma proposta de regimento. Quem vai fazer o regimento é o plenário, né? O plenário que vai votar, que vai... A proposta de regulamento eleitoral.
Muito bem lembrado, colega. Ok, sem problema. A comissão aceita? Sim. Então, com isso, fica também vencido o inciso, o artigo 4º. É, destaque no artigo 6º, colega Oscarito. É, a minha preocupação aí era com relação, porque se trata de uma comissão temporária, e aí está fixando já que seriam só conselheiros federais. Então, vocês têm certeza que vai conseguir os 5 membros, aí tudo bem. Se não... É, veja... Está fugindo da raia, Oscarito? Não, mas... senhores, ainda que... Colegas, pela ordem, os dois coordenadores, relatores, estão esclarecendo. Eu penso que ficou claro do debate de ontem que para realizar a tarefa de elaborar a proposta de regulamento eleitoral, não há nenhum problema de incompatibilização com uma possível candidatura à reeleição. Não é verdade? Sendo assim, eu acho que afasta o temor de muitos colegas de participarem dessa comissão. Quem deseja complementar? O Anderson? Não, o artigo 6º, ele fecha quem são os membros. Eu não sei se seria importante esse artigo fechar ou se troca conselheiros federais por membros, ainda que haja um acordo de colocação de todos eles. Eu tenho a impressão que sim. Eu acho que se colocar os membros, ainda que eleja todos os federais, já que é esse plenário que vai fazê-lo, deixa a situação muito mais confortável. A margem para outras indicações, né? Tá. Eu concordo e vou frisar o fato de que esse artigo foi transcrito do outro documento, inclusive vou pedir uma correção também, que não coloque Comissão Temporária Eleitoral Nacional, que também era do outro documento, e fica só Comissão Temporária, que é o que a gente está tratando agora. Mas faz referência eleitoral ou não? É porque lá na ementa ela diz que aqui elaborará o regulamento eleitoral. Ah, tá. Ana Karine, só um... Francisco, só uma sugestão. Assim, não seria interessante a gente colocar o ano de 2014, regimento eleitoral para o ano de 2014, ou não? Cima. Eu creio que não prejudica em nada, né? Acho que assim, até deixa muito claro, na medida em que essa comissão ela se extingue com a conclusão dos seus trabalhos, e aí, digamos assim, também se instala a necessidade de em 2015, ou 2016, ou 2017, ter assim, aquela tal comissão eleitoral nacional que é especial. Eu só tenho receio, e eu fiquei preocupada em citar o ano, porque quando a gente trata do processo eleitoral, daqui a 3 anos, 6 anos, vai acontecer o problema de não poder utilizar desse regulamento. De repente, ele fique tão bom que ele pode ser repetido. E aí, amarrar em seu regulamento para o processo eleitoral de 2014, pode ser que ele tenha que ser renovado com a mesma redação. Mas ele pode ser represtrinado assim, doutora Giovana? Facilmente, já que é uma deliberação. Bem, esclareceu, colega Gilmar? Sou uma preocupação. Pela ordem, Daniel. Sou uma preocupação. O coordenador e o adjunto. Não deve ser esclarecido que são conselheiros ou pode ser um membro de fora, externo. O regimento é aberto com relação a isso, não tem problema. Bem, estão todos esclarecidos? Se não tem dúvida, eu penso, Anderson e Karina, que acho que a gente poderia agir em dois tempos. Aprecia a proposta de deliberação e, uma vez aprovada, o plenário elege, então, os seus membros. Podemos proceder assim? Então, vamos ao processo de votação. Chamando pela ordem de estados, aqueles que votarem sim pela deliberação, se manifestam votando sim e os contrários votando não. Acre? Sim. Alagoas? Sim. Amazonas? Sim. Amapá? Sim. Bahia? Ausente. Ceará? Sim. Espírito Santo? Sim. Goiás? Sim. Maranhão? Sim. Minas Gerais? Sim. Mato Grosso do Sul? Sim. Mato Grosso? Sim. Pará? Sim. Paraíba, Pernambuco, Piauí? Sim. Paraná?
Sim. Rio de Janeiro? Sim. Rio Grande do Norte? Sim. Rondônia? Sim. Roraima? Sim. Rio Grande do Sul? Ausente. Santa Catarina, ausente. Sergipe, ausente. São Paulo? Sim. Tocantins? Sim. Instituições de ensino, ausente. Eu pergunto se o colega Paulo Ormindo, da Bahia, deseja votar. Não encerrei ainda o processo. Obrigado, Paulo Ormindo. Então, a proposta de deliberação plenária foi aprovada pela unanimidade dos presentes. Muito obrigado. Então, passamos agora para a indicação por esse plenário dos 5 membros que constituirão a comissão temporária, que será encarregada de elaborar o regimento eleitoral. Eu pergunto se existem candidatos ou se algum colega que compôs a comissão indica. A mesa acolhe. Napoleão. Colega Napoleão. Silvio. Colega Anderson tem ideias, tem sugestões? Napoleão. Eu tenho, sim. Napoleão é um. Anderson vai indicar. Silvio. Alguns. De pelo menos 3 membros. 4 talvez. Eu acharia que a conselheira Ana Karine deveria compor a comissão, como membro da COR, vamos dizer assim. Ana Karine tá também. Envolvida com relação a esse assunto. Oscarito. O colega Fernando Costa, por estar afeto a essa questão do ensino, e eu lembro, senhores, que assim, a gente já tem um regulamento eleitoral feito pela comissão anterior, que a coisa está bem alinhavada, não vai ser muito difícil fazer isso, não. Mas tem algumas coisas, algumas lacunas que a lei deixou, que a gente precisa, de fato, estabelecer. Eu sugiro o colega Capelato, o colega Saad. É o que eu estou imaginando aqui. Bem, temos aqui, por Acabou, enquanto, não? 6 indicações. Temos o Napoleão, o Silvio, a Ana Karine, o Fernando Costa, o Capelato e o Saad. Se forem mantidos os 6 nomes, o plenário precisará escolher 5 destes 6. Eu pergunto se todos se mantêm interessados em participar, se algum abriria mão da sua participação, ou até se algum outro deseja se integrar a essa composição. Presidente. Sim, Silvio. Em função do bom andamento das discussões, e para não prolongar mais, eu declino da minha indicação. Muito obrigado, Silvio. Dessa forma, ficamos com os 5 nomes, que são os 5 indicados. Eu pergunto se os colegas acham necessário uma votação por chamada nominal, ou se a gente poderia aprovar simplesmente pela manifestação de apoio, eventualmente pelo contraste. Pode ser pelo contraste. Tudo bem? Então, os nomes são, primeiro vamos aprovar os nomes e em seguida desses 5 nomes indicar quem deles ocupará a coordenação e a coordenação adjunta. Aqui consta que é o plenário que fará isso, está dentro da resolução. Então, acho que é melhor a gente aqui resolver. Os 5 nomes são Napoleão, Ana Karine, Fernando Costa, Rodrigo Capelato e Paulo Saad. Quem for favorável a essa composição, levante o braço. Não precisa de contraste, porque todos levantaram, então, aprovados por absoluta unanimidade. Bom, para finalizarmos os nomes, Napoleão, Ana Karine, Fernando Costa, Rodrigo Capelato e Paulo Saad. Bom, então, para finalizar a nossa ordem do dia, precisamos somente indicar desses 5 nomes quem será o coordenador e quem será o coordenador adjunto. Novamente, eu pergunto se destes 5... alguém se disponibiliza a ocupar um desses 2 cargos? Eu faço uma indicação. Sim, pois não, Ana Karine. Do conselheiro Fernando Costa para coordenador da comissão. Eu faço a indicação do colega Saad para coordenador adjunto. Eu pergunto se o plenário tem alguma proposta diferente dessa. Na ausência de manifestação...
Consideramos, então, aprovado. Fica, então, o colega Fernando Costa como coordenador e o colega Sade como coordenador adjunto da comissão temporária. Eu queria manifestar o agradecimento ao esforço dos dois colegas, Ana Karine e Anderson, em particular, e a todos os colegas, mas particularmente aos dois e à doutora Giovana, pela celeridade e competência com que rapidamente converteram uma proposta que tinha efetivamente dificuldade de ser aprovada pelo plenário, que foi aquela que veio ontem, e saímos daqui, então, com uma proposta que eu acho que atende ao que nós necessitamos, em condições plenas de cumprir o prazo e o calendário que tínhamos que cumprir. Com isso, fica cumprida a ordem do dia. O último item de pauta agora são as comunicações dos conselheiros. A palavra está concedida. O colega Celso Costa já levantou. Em seguida, o colega Nonato. Senhor presidente, meus colegas, ontem eu consagrei, terminei um compromisso muito, muito bom, que foi de aprovar um projeto de um hospital para os japoneses e coreanos, que será construído no Pantanal. Seria o Hospital do Pantanal. Isso foi há 5 anos atrás, começando nessa luta, e finalmente conseguimos o apoio do governo japonês, no qual, com a vinda do imperador e do primeiro-ministro do Japão aqui no Brasil, convidado pela Dilma Rousseff para a Copa do Mundo, nós aproveitamos para também fazer um convite a ele, o primeiro-ministro, a ir até o local. O local é no Pantanal, próximo ao Pantanal, que é na cidade de Bonito, próximo também à cidade de Bonito, que é no campo. Um hospital todo equipado, e o primeiro-ministro deverá trazer isto como presente a esse hospital. Para isso, nós precisávamos de ter uma carta de convite do governador do Estado, que conseguimos facilmente, e da presidente da República também. Com isso, nós entramos em contato com a bancada política do Estado, e eles, então, acharam por bem mostrar isso à presidente. E nós fomos lá, fomos muito bem recebidos, no qual eu falei da intenção que era, de fato, de unir as medicinas orientais e ocidental. Na verdade, no Oriente, nós temos algumas medicinas diferenciadas, mas, com isso, nós podemos trazer todas para cá. Cuba já está entrando aqui, não é? Então, de fato, o Brasil vai ser um celeiro de informações na área de saúde, que é magnífica. E, realmente, esse sonho foi a coisa que eu mais queria, realmente, era justamente isso. No Oriente, eles acreditam que nós somos energia, formado por energia. Isso por uma questão de crença religiosa. E desenvolver uma medicina baseado na energia. E o Ocidente é a matéria. E desenvolveu a medicina toda na matéria. Agora, em setembro, um cientista norte-americano, na NASA, descobre aquela partícula que estão chamando a partícula de Deus, o bóson, no qual ele confirma que nós somos energia. De fato, isso vai acontecer, que toda a medicina ocidental vai levar vai ter uma mudança muito significativa. Os equipamentos que antes eram todos baseados em agredir a célula cancerígena, no caso, seria no caso de fazer atacar essa partícula de energia. Quando esse cientista estava descobrindo essa partícula, houve um barulho fora do laboratório e essa partícula explodiu com a temperatura do Sol. Então, ela foi agredida por uma frequência, não por um raio ou mesmo por um acelerador linear de partícula ou nada disso. Foi apenas pelo ruído. O que vem confirmar, por exemplo, dentro da medicina japonesa, eles acham que eles adquirem
e conseguem absorver a energia do som, da visão, do tato, do olfato, enfim. Eles usam tudo isso como forma de energia para equilibrar a energia interna. De fato, eu visitei 10 hospitais na Coreia do Sul e Japão ao todo. É, fui no hospital fantástico, que é o hospital da Samsung, com acabamento primoroso, imagina. Mas com conceitos, alguns conceitos, 10 conceitos que eu enumerei, errados, em relação à nossa prática. É considerado mesmo a medicina, nossa medicina brasileira, pela Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, como uma medicina de ponta em relação ao mundo. Os médicos daqui são realmente respeitados fora daqui. Então, eu observei isso, falei com o vice-reitor de uma universidade de Kochi, que é uma das maiores universidades do Japão, no qual eu falei com alguns arquitetos e médicos. E eles concordaram comigo. Na minha volta ao Japão, logo em seguida, a questão de 5 meses, a Samsung já tinha resolvido 2 problemas conceituais nesse período. Então, tinha desmanchado, reconstruído e já estão fazendo. Eles estão rápidos. Bom, para terminar, senhor presidente, só uma questão. Eu aproveitei esse momento de relação com esses japoneses, principalmente tendo um aqui que é sobrinho, é tio do primeiro-ministro lá do Japão. Eu falei com ele e disse que, do CAL, olha, eu sou conselheiro federal de arquitetura e urbanismo, e gostaria que tivéssemos lá uma aproximação, nos apresentasse ao Japão e à Coreia como uma entidade que nasce agora. No outro dia, já tinha a confirmação do presidente dos arquitetos do Conselho lá do Japão, confirmando que assim que o primeiro-ministro determinar a data, nós teremos lá, então, uma aproximação com os arquitetos japoneses. E gostei muito disso pelo fato seguinte, que eu acho que é a primeira vez que nós nos aproximamos do Oriente, do lado do Japão e Coreia. Estou muito feliz realizar sonho. É isso, senhor presidente. Muito obrigado, Celso. Parabéns pela iniciativa, você, como sempre, trazendo boas novas a esse plenário. Bem, temos inscritos, eu acho que eu não consegui identificar todos que pediram a palavra. Estão inscritos pela ordem Nonato, Daniel, Saad, Dorfman. Mais alguém pediu a inscrição? Quileto. Antes de passar, Paulo Armindo também. Antes de passar para o Nonato, eu queria só reiterar uma preocupação que é com relação àquelas solicitações de ajuste na ata da 27ª reunião ordinária. Alguns colegas apresentaram suas discordâncias com o texto e destes, alguns encaminharam para a mesa e outros não. Todos encaminharam? Já está tudo pronto? Então, eu vou pedir licença ao colega Nonato para retomar esse ponto, temendo que haja um esvaziamento do plenário e ele não consiga aprovar a pauta por falta de quórum. Então, por favor, Zé Mauro, coloca lá no Bem, a ata está na tela. Eu consulto aos colegas que apresentaram destaques. Fala no microfone, Zé Mauro, por favor. Tem algum microfone aqui livre? Não, senhor presidente. Só um esclarecimento rápido, é que os pedidos de inserção na ata vão aparecer todos em vermelho, tá, no texto. Tudo bem. Okay? Tudo bem, Zé Mauro. Eu pergunto se os colegas todos
que apresentaram destaques à ata. Considero que suas manifestações agora estão de acordo, se sentem contemplados com o que foi inserido. Quileto, Cláudia, quem mais? Laércio, Nonato, tudo bem, Nonato? Está contemplado? Quileto, contemplado. Cláudia, de acordo? Muito bem. Então, sendo assim, vamos submeter a ata a um processo de aprovação. Eu peço, Luiz Afonso, mais um minuto para votar na ata. Por contraste, quem for favorável à aprovação da ata da 27ª reunião ordinária do CAUBR, conforme as correções que foram feitas, se manifestem levantando o braço. Sim, para levantar o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 votos pela aprovação, 18 com capelato. Votos contrários? Nenhum voto contrário. Abstenções? Uma abstenção do conselheiro Anderson. Então, aprovada com 18 votos a favor e uma abstenção. Sendo assim, retomamos as comunicações pela ordem, colega Nonato, depois Daniel. Presidente, salve engano meu, na reunião passada, no final da nossa plenária, eu fiz uma solicitação sobre as carteiras, sobre o nosso, a nossa certificação, sobre o nosso... Que a carteira, quando ela foi produzida, ela foi com esse intuito de fazer uso do chip. Né? O uso da carteira com chip, tinha o custo todo. E eu fiz uma solicitação de esclarecimento que, até o momento, eu não, salvo engano, eu não tive. Que até ficaram de contratar a sessão técnica para saber se quando seria, se tinha alguma informação disso. Eu posso... Perfeito, colega Nonato. Temos alguém aqui do setor técnico, da gerência técnica? Não temos, né, Daniela? E Daniela certamente não tem essa informação. Gostaria de dar algum esclarecimento, Daniela? Nós encaminhamos já para a gerência técnica. Eu vou cobrar, conselheiro. Já é a porque segunda vez é a mesmo. Segunda, duas plenárias que duas você plenárias, cobra isso. E é só uma informação que eu acho que ela é bem pertinente e ela faz jus aos investimentos que nós fizemos na obtenção dessas carteiras. Né? E tem mais um dado que eu acho que é interessante. As declarações de imposto de renda, até alguns anos atrás, você podia chegar lá e fazer ela em disquete, e ela foi toda, hoje em dia, é só pela internet. Né? E o próximo passo é fazer com que toda essa declaração seja pela internet com certificação. Então, vai aí a utilização, né, do investimento que nós fizemos. Os nossos profissionais já vão estar com uma certificação. Então, eu acho que é interessante e pertinente o profissional saber. Sei, quando ele vai poder usar isso? Né? Será que ele já vai poder usar isso agora? Se não, quanto tempo? Né? Então, eu acho que essa informação, eu acho que ela é de bom grado para a gente. Obrigado. Sem dúvida nenhuma, Nonato. Acho que o esclarecimento foi dado. Não creio que seja necessário esperar a próxima plenária, né, Daniela? Podemos encaminhar diretamente ao conselheiro a informação que ele solicitou. Presidente, eu acho que não só ao conselheiro, né? Eu acho que os profissionais, de maneira geral, sim, que é um pleito meu, eu acho que pode acho que ser feito. Quer. Perfeitamente, lembrou muito bem. Pode ser feito o encaminhamento diretamente ao conselheiro, tão logo quanto possível, e na próxima plenária a gente publiciza essa informação para todo o plenário. Fica, então, combinado assim. Próximo a falar o colega Daniel, depois Saad. Senhor presidente, eu queria informar que, assim como venho fazendo desde que comecei a participar aqui deste plenário assiduamente, né, em novembro, que a Comissão de Constituição e Justiça da Câmara de Deputados aprovou, antes de ontem, a redação final do Estatuto da Cidade, que agora passa para o Senado Federal. Esse projeto de lei, ele se destaca, é conhecido por ser o Estatuto da Metrópole, né? E ele se destaca porque o relator dele é o nosso colega César Ribeiro, né? Que o acompanhou e o
e fez o debate dele realmente participativo, né? E coisa que ele mesmo não sendo, sendo deputado e não sendo senador, onde vai passar agora, pretende acompanhar essa tramitação, fazendo participar de, dos debates academias, organizações sociais e a própria população para sua aprovação final no Senado. Eu acredito que o CAU passando a ocupar agora, nos próximos meses, a partir dos próximos meses, a sua vaga como conselheiro titular no, no Conselho das Cidades, acho que o CAU deve começar a prestar maior atenção à tramitação desse processo, né? Do qual, inclusive, o nosso deputado federal vai falar em Medellín, agora no sétimo Fórum Urbano Mundial, contando essa experiência e esse debate das questões metropolitanas. Era isso, obrigado. Muito obrigado, Daniel, pelo seu, pela sua informação. Pela ordem, Saad, e depois Dorfman. Senhor presidente, colegas, eu tô, a minha comunicação se prende à questão que eu acho que cada vez ganha maior importância entre nós, que é a questão da contratação de projetos e obras pelo, especialmente, em geral, mas especialmente pelo serviço público, pelos órgãos públicos, pelo poder público, uso de recursos públicos. Eu acho que essa questão ela é uma sugestão proposta muito que ganha importância a cada dia. Eu acho que essa questão deveria estar no centro das preocupações da Comissão de Exercício Profissional nesse ano ainda, né? Então, essas são duas questões e uma proposta. Eu entendo que questões como, por exemplo, a questão do projeto, né? É quase que uma incógnita no mundo dos governos, né, no mundo do Estado. O TCU diz o que, que ele acha sobre o projeto, o TCEs faz o mesmo, a BNT faz um outro, cada um diz uma coisa, cada um pensa uma coisa. E o que, que acontece? A partir daí, abre-se espaço para coisas como a fragmentação do projeto. Então, o que é o projeto? O projeto de arquitetura é o estudo preliminar. Já cansei de ouvir isso, né? O resto é técnica, como se técnica não fosse arquitetura, como se detalhamento não fosse conhecimento arquitetônico de alto nível, né? O que eu queria dizer é o seguinte: eu entendo que nós temos que dizer o que é o projeto. Ah, parece óbvio, mas não é óbvio não, porque, na verdade, nós nunca dissemos o que é o projeto. Claro, temos a tabela de honorários, é um bom começo, né? Se via de regra, entendo que a gente deveria acompanhar o que diz a tabela de honorários, né? O escopo do projeto é esse, assim assado, né? Se isso, eu acho até que é de uma simplicidade razoável esse trabalho, né? Basta que a gente tome a decisão política de fazê-lo, né? Entendendo que não cabe ao TCU dizer o que é um projeto para contratação de obras públicas, sinceramente, com toda a importância do TCU. Entendo que ele deva mediar, devemos negociar, tudo isso é possível, mas quem deve dizer isso é a Autarquia Federal Especial criada pelo Estado brasileiro para cuidar desse assunto, né? E eu acho que esse é o encaminhamento que nós temos que fazer. E é importante que se faça. As discussões ao nível do legislativo, eu entendo que a gente deva fazer sim. E aí chama atenção para essa questão. Nós demos entrada numa proposta no Palácio do Planalto, que na verdade visa a reforma da 866 que está no legislativo, enquanto há dois dias atrás tivemos uma proposta vinda de uma representante do Planalto, que até bem pouco tempo era chefe da Casa Civil, estendendo o RDC a todas as contratações, né? Então, essa ida ao Planalto parece que foi um jogo de cena, né? Ou não foi, né?
Se não foi, é preciso que a gente venha dizer, porque esta é uma questão da maior importância, que nós não podemos ficar atirando sem ter um alvo preciso e com uma munição e armas precisas. Né? Nós temos que ter um cronograma que nos mostre, vamos articular, fazer, sim, então vamos fazer, mas quais articulações, com que instrumentos na mão? E aí, para isso, eu entendo que gostaria de manifestar uma preocupação com relação às nossas relações desse plenário com o CEAL. Nós fomos alvos de críticas duras das entidades nacionais, no primeiro ano e até mesmo no segundo ano da nossa gestão aqui, porque fazíamos várias iniciativas sem consultá-los, aquela discussão que eu não vou aqui ficar repetindo, mas as críticas foram duras. Né? Contudo, nós tivemos que aprovar uma tabela de honorários pelo gargalo. Eu participei de N discussões sobre tabela de honorários e não pude opinar sobre a nossa. Não questiono, inclusive, a qualidade do trabalho. Acho a qualidade do trabalho da tabela de honorários proposta, discutida no CEAL, advinda do IAB Ceará, do Odilo, que eu respeito não só como profissional, como uma pessoa preocupada em conquistas, em avanço, uma pessoa muito objetiva na sua militância, mas eu entendo que essa discussão ela deveria vir também um pouco mais, digamos, com o prazo que a gente aprendeu, e o presidente, como coordenador da comissão, tem sido um dos praticantes mais claros desse processo de discussão a partir da apresentação primeira de uma resolução para depois a gente discutir. Né? E, no caso da tabela do horário, isso não aconteceu. E, no caso desta resolução que fomos ao Planalto entregar sobre 8666, também não foi apresentado primeiro aqui no plenário. Ora, nós temos aqui alguns colegas com longa experiência nessa questão da contratação de projetos e obras públicas. E não fomos ouvidos. O plenário não foi ouvido. A CEAL aprovou com toda a legitimidade, entretanto, não chegou para nós aprovar. Entretanto, a gente já assinou e o nosso carimbo está numa proposta que eu, sinceramente, desconhecia. Embora, lendo a proposta, eu vejo que a proposta é muito boa. Né? Entretanto, eu entendo que faltam coisas nessa proposta. A proposta ela peca pela ausência de algumas coisas importantes, que talvez na discussão aqui no plenário nós pudéssemos ter adendado com sucesso e contribuindo para o esclarecimento. Entre esse viés, dando talvez um viés mais amplo a essa discussão da reforma de 8666, saindo um pouco do viés corporativo e indo para um viés de proteção do erário público, né? que eu acho que nós aqui do plenário possivelmente teríamos contribuições a dar. Então, a preocupação que eu coloco claramente é, primeiro, a questão da contratação tem que estar na nossa pauta. Nós temos que dizer para o mundo o que é o projeto. E três, entendo que a CEAL é um órgão consultivo desse conselho, e eu acho que a gente tem que discutir, com todo respeito, mesmo para corroborar, as iniciativas que vêm da CEAL. Gostaria, Saad, antes que terminasse, eu gostaria de fazer, se eu pudesse me permitir uma parte, fazer um comentário. Sim. A respeito disso, dependendo do tempo. Eu não sabia dessa situação. Estou sabendo agora pelo relato do senhor. E, ao que me consta no regimento, o CEAL ele pode se pronunciar sobre dois temas. Um é a questão do ensino e a outra é a questão do exercício. E, como colegiado, ele propõe situações que, a depender de um desses dois temas, é levada à comissão de mérito, que traz ao plenário, para que o plenário se pronuncie, como opinião do conselho. Não há opinião do CEAL pura e simplesmente isolada. E, se assim o fez, está errado.
se é opinião. É óbvio que as entidades têm liberdade de fazer as suas opiniões a respeito de qualquer tema que seja. Qualquer tema que seja. Inclusive, existe um organismo estruturado que é o CBA, da qual a pauta é qualquer pauta que eles queiram discutir. Agora, enquanto órgão consultivo do Conselho, a lei determina claramente quais são as matérias que esse órgão consultivo do Conselho opina para que o Conselho possa tomar a decisão sobre a opinião do Conselho. Então, era preciso fazer essa correção, essa observação a respeito dessa ponderação que o senhor nos traz. De fato, eu não conhecia, se o fez, está errado. Obrigado, colega Saad. Obrigado, colega Anderson. Pela ordem, Dorfman, depois Quileto e, por último, Paulo Armindo. Por favor, colega Dorfman. O assunto que eu vou trazer agora, ele é, ao mesmo tempo, delicado e muito importante. Ele até, provavelmente, deveria estar incluído na pauta de hoje, não foi incluído. Em virtude disso, nós não vamos poder, talvez, não ter nenhuma ação, mas é importante que a gente tenha conhecimento razoável das questões que estão envolvidas nisso aí. Eu estou falando do concurso público para a sede do BNDES, no Rio de Janeiro. Eu tenho sido pressionado nos últimos dias pelo IAB Nacional, em função de ser coordenador da Comissão de Política Profissional. Então, o IAB estava me pressionando para que eu fosse o porta-voz desse início de discussão e de uma tomada de posição que eles acham que seria muito importante do CAU. Para os que não sabem, muito rapidamente, foi lançado um concurso para a sede do BNDES. É um concurso de porte de 32 mil metros quadrados. E houve um início de negociação com o IAB Nacional para fazer esse concurso. Por motivos que eu não sei, por isso não vou entrar nesse campo, o BNDES se retirou da negociação e procurou o CAU do Rio de Janeiro. E o CAU do Rio de Janeiro, através do seu presidente, deu o apoio, em princípio, ao concurso. Só que, na forma em que foi feito esse concurso, ele fere toda e qualquer probabilidade que a gente tenha de discussão, porque ele vai contra tudo que nós pensamos em relação ao projeto e vai exatamente no sentido dessas coisas que estão acontecendo, que o Sardi acaba de citar, né, da não compreensão do projeto e, mais do que isso, da legislação feita sem os arquitetos sobre o que seja o projeto. Esse concurso ele é feito em uma etapa só, não sei como é que eles estão chamando, mas eu imagino que seja um estudo preliminar. Para esse estudo preliminar, o primeiro lugar vai receber 1.200.000. Depois disso, vai ser feita uma licitação pública para que um escritório desenvolva esse projeto. Não só isso, como o autor, o que ganhou o concurso, é obrigado a assinar um termo abrindo mão do direito autoral do projeto. Bom, o que aconteceu? Na sequência disso, e com as grandes reclamações que acabaram acontecendo de várias partes, houve uma reunião, eu e o Saad estamos conversando esses dois dias sobre isso, em contato, o Saad em contato com o Sidney e eu em contato com o Sérgio Magalhães. Houve uma reunião no Rio e houve um certo reconhecimento do Sidney, num apressamento, né, do apoio a esse concurso. E foi informalmente, pelo menos pelo que eu sei, o Saad depois pode confirmar, foi acertado lá dentro do CAU do Rio de Janeiro, de que deveria se achar uma maneira de retirar esse apoio, voltar atrás, não sei. Nesse meio tempo, o IABDF fez algumas gestões e há pouco o Sérgio Magalhães me ligou. Uma delas foi entrando em contato com os membros do júri que já estavam escolhidos.
pedindo que ele não aceite, pedindo que essas pessoas não aceitassem. O primeiro que mandou uma carta agora para o IAB foi nosso amigo Jaime Lerner, dizendo que não aceitaria, que se retiraria, né, da maneira em que o concurso está feito e sem o apoio do IAB. Então, realmente, eu acho que o CAU, se omitir, quando nós estamos tratando esses dias de coisas relativas a isso aí, campanha de valorização profissional, o projeto como uma coisa única, indissolúvel, é um fato muito sério. E eu não sei, a partir de uma comunicação, que é o que eu estou fazendo, se a gente tem condições de pensar em alguma atitude ou não. Estou deixando isso em aberto. Era isso. Obrigado, colega César. Eu só queria fazer um esclarecimento, para que as pessoas compreendam bem que essa presidência não pautou o assunto para essa plenária, porque não houve uma solicitação de encaminhamento para isso. O colega me falou, fora daqui, que tinha essa preocupação, e eu perguntei se traria alguma proposta formal, consistente, como encaminhamento concreto, porque dessa forma a gente tentaria inserir. Não foi o que chegou. Então não poderia trazer para o plenário algo do qual não tinha material nenhum. Então, é somente nesse sentido. Mas se houver, ou se houvesse, certamente a gente discutiria e tentaria colocar como pauta extra. Isso é que é importante. Me permite um esclarecimento? Eu fiquei numa situação delicada, porque isso foi feito de urgência, antes de eu vir para cá, para Brasília. Ao mesmo tempo, já haviam tratativas entre as entidades e o CAU-BR, não sei se através do presidente, não sei como é que está. E aí a bomba cai na nossa mão, de repente ficou meio sádico isso. Era quase impossível, até porque a gente não tem conhecimento aprofundado sobre o assunto, para fazer uma formulação, seria muito difícil. Pois é, eu, na verdade, até peço a ajuda do Anderson, da Ana Karina, que tem mais domínio da questão regimental, se uma vez encerrada a ordem do dia, seria possível apresentar alguma proposta de manifestação do Conselho sobre isso. Enfim, não sei se é cabível, Fernando, você poderia dizer? Eu acho complicado, né? Até porque eu já me manifestei quanto a BE, a direção do IAB, mas é assim, para o plenário se posicionar, teria que ver o edital, ver exatamente, ter um parecer jurídico para a gente sair uma posição do CAU consistente, né? Pois é, então que fique claro, César, que não foi nenhum tipo de desinteresse, não é? De encaminhar o assunto, mas a falta absoluta de material para que a gente pudesse efetivamente tratar diante desse plenário. Pela ordem, Quileto, e por último, Paulo Ormindo. Bom, acho que diante de tantos assuntos importantes, né, que são tratados aqui, especialmente nessa plenária, a gente não pode deixar, né, de elencar um, né, que eu fiquei muito feliz de ver, né, de ter um colega, né, como o Celso, né, que se emociona com aquilo que faz, com a arquitetura que ele faz, com o que ele produz, da forma carinhosa, que sempre se dirige a esse pleno, que eu acho que é uma pessoa que deve nos servir de norte, né, para sempre ter essa, apesar de ser firme, né, mas ter essa firmeza, mas com essa sensibilidade, com essa gentileza, né, que o colega Celso sempre coloca. Parabéns, Celso, muito legal conviver com você, né, nesse pleno. Bom, mas eu queria também falar, na realidade, sobre, desde na plena passada, eu fiquei muito indignado com o Ministério Público Estadual de Mato Grosso por não ter se omitido, né, se mostrado covarde e omisso dentro de um processo, né, de ocupação de uma APP no qual nós encaminhamos um parecer técnico, né. Até hoje continua omisso, né, e que é muito triste. Um mês depois, continua se derrubando árvores e a coisa continua da mesma forma. Então, nós resolvemos encaminhar para o Ministério Público Federal, né, fomos muito bem recebidos, que nós descobrimos que, na realidade, 15 metros, né, do nível médio da cheia, né, pertence, né, depois da cheia, pertence à União. Então, ali, na realidade, a área de Marinha era da União, então isso aí, e a Prefeitura de Cuiabá não pediu a concessão da área para poder fazer intervenções. Então, nós entramos no Ministério Público Federal, se mostraram muito abertos, solícitos e tal, já encaminharam um processo, e solicitaram, inclusive, parcerias com o CAU na questão da fiscalização.
né, quer dizer, porque é evidente que eles não têm, né, pessoas para fiscalizar, né, eles se acharam assim, Eduardo, né, nós gostaríamos muito de fazer uma parceria com o Conselho de Arquitetura e Urbanismo para fiscalizar, né, ações, né, de urbanismo, enfim, planejamento urbano, urbanismo dentro das cidades, que é aquilo que cabe ao Conselho, ao exercício da profissão. Então, acho importante, interessante, nós estamos inseridos nesse, chamar o Ministério Público Federal, nós não seríamos nesse processo de fiscalização, já que é o norte do nosso conselho, né? Era essas informações. Obrigado. Muito obrigado, Quileto. Acho que o exemplo que vocês estão dando no Mato Grosso é um exemplo louvável, não se rendendo às dificuldades locais, mas indo em busca de soluções efetivas. E, para concluir, o colega Paulo Ormindo. Eu, quando saí do almoço hoje, peguei um jornalzinho do Senado e encontro essa notícia aqui. É referente ao regime diferenciado de contratação, que é uma modalidade agora de licitação do governo. Então, esse é uma medida provisória, e a Gleisi Hoffmann faz um relatório disso. Conforme o substituto da senadora, as contratações integradas ficarão dispensadas de usar a tabela do Sistema Nacional de Pesquisa de Custos e Índices da Construção Civil e do Sistema de Custos Rodoviários. Atualmente, essas tabelas servem de parâmetro para as licitações de obras e serviços e são usadas como base para os órgãos de fiscalização analisarem possíveis sobrepreço ou superfaturamento. Pelo texto, o valor estimado da contratação integrada será calculada com base nos valores praticados pelo mercado. A senadora, a ganhadora da licitação por contratação integrada, não precisará mais apresentar planilhas com indicação de quantitativos e de custos unitários e de detalhamento de BDI e dos encargos sociais adequados ao lance. E a senadora diz, o quesito de técnica e preço tem servido mais para restringir o mercado do que para garantir a melhor técnica. Então, você pode imaginar a que ponto nós chegamos. É uma obra dessa, como está sendo feito pelos consórcios das construtoras no Rio Madeira, está provocando um desastre ecológico, porque eles não estão obrigados a porra nenhuma mais. Desculpa a expressão. Obrigado, colega Paulo Ormindo. É um desabafo natural, né? Numa sexta-feira, fim de tarde, depois de uma plenária tão, tão densa, é mais do que natural, um pouco mais de liberdade de expressão. Colega, chegamos ao fim da pauta, conseguimos vencer todos os itens. Houve aqueles que saíram de pauta, mas foram objeto de discussão. E eu acho que foi uma discussão muito válida. Creio que amadurecemos bastante. Aqueles assuntos podem voltar com muito mais consistência em breve e certamente serão tratados com o devido cuidado. Eu queria agradecer carinhosamente a todos e particularmente por ter facilitado muito o trabalho aqui da mesa. Eu conto sempre com a boa vontade, porque sem ela seria muito mais difícil. Um abraço a todos e vamos voltar para casa em paz. Bom fim de semana.